Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, no vídeo de hoje eu vou começar dando uma ótima notícia aí para quem já me segue, que me acompanha aqui no canal. Se você não acompanha, se inscreve logo aí no canal, tá? Seguinte, a notícia é que meu curso vai sair e eu quero que vocês salvem essa data, tá? Salve logo aí no calendário de vocês. Dia 1º de novembro, o curso está no ar. Está disponível aí para vocês adquirirem e me acompanhar. E o seguinte, eu tenho algumas coisas para falar referente ao curso. Uma boa e uma má notícia, né? A boa é que é isso, que vai dia 1º de novembro, estarei lançando o curso. E o seguinte, é um curso que vem desde um simples texto, ele explicando sobre o texto, sobre o botão, a criações de aplicações completas passo a passo. Seguinte. Lá dentro já tem aula de todo tipo, tá? Back-end, API, front-end, responsividade, banco de dados, tudo, absolutamente tudo sobre o Bubble tá lá, tá? Eu dediquei muito tempo criando esse curso, acho que chegou o momento de lançar para vocês. É um curso que vai ter melhoras constantes, tá? Até porque vai vir o novo editor do Bubble e eu já estou me preparando para isso, para gravar novas aulas se for necessário. Talvez eles não irão modificar tanto o editor a ponto de perder funções, né? Mas acredito que seria mais só de experiência do usuário, tá? Mas é o seguinte, o curso está feito, está completo. Dia 1º vocês vão estar disponível lá no Hotmart, o meu curso, para vocês me acompanharem. E o seguinte, a notícia é o seguinte, o curso, essa é a primeira turma que eu estou lançando, tá? Essa é a turma, uma primeira turma. E as vagas serão limitadas, tá? Limitadas por quê, então? Bem, eu decidi fazer limitadas as vagas porque eu quero dar uma maior atenção para os primeiros alunos. E estou lançando um bônus aqui no curso, que é o seguinte: a primeira turma e somente a primeira turma quem adquirir o meu curso no dia 1º de novembro vai ganhar a mentoria. A gente vai ter uma mentoria semanal, tá? Todas as semanas eu estarei lá no TOEI, na minha plataforma, abrindo uma sala ao vivo, tá? Todas as semanas, os dias serão o dia disponível, a gente vai falar sempre uma semana antes, irei avisar para a turma, ó, a aula vai ser na segunda, a aula vai ser na terça, vai ser na quarta. Enfim, a gente vai combinar a turma certinha, a turma vai ficar sempre sabendo que dia vai ser, que dia e horário. Possivelmente vai ser sempre à noite, tá? As mentorias serão sempre à noite. Por que essas mentorias? Porque eu penso o seguinte, se você está iniciando no Bubble agora, assim como eu iniciei, quando eu iniciei, é bem lento, você quer aprender rápido. Apesar de ser no code, é rápido, mas exige uma dedicação. E assim, se você tiver alguém lhe acompanhando ali semanalmente, facilita o aprendizado, tá? Talvez não respondemos todas as perguntas em uma mentoria por semana para todos os alunos, mas uma dúvida de um pode ser do outro. Então, isso pode se encaixar bem, tá? Então, minha proposta é essa. Eu vou apresentar o curso para vocês e essa primeira turma, tá? É somente a primeira turma. Eu vou abrir a mentoria todas as semanas, independente. Isso é bônus, tá? Eu não, também não vou prometer, ah, vai ser durante 10 anos, 5 anos. Não. É tempo determinado, tá? A gente pode mudar a regra, mas a primeira turma vai ter mentoria, tá? Pelo menos um ano aí, eu garanto que a gente vai ter, tá? Então, todas as semanas eu estarei lá no TOEI fazendo a live e com participação de vocês, alunos, tá? Quem adquiriu o curso vai estar comigo conversando todas as semanas dentro do TOEI. Essa é a minha proposta para você, tá? Então faz o seguinte, eu criei um grupo no WhatsApp. Já tem a nossa tribo lá no TOEI, mas é o seguinte, e tem o Telegram também. Quem já tiver no Telegram já deseja garantir vaga, faz o seguinte: tem um grupo, eu criei um grupo no WhatsApp.
como essas inscrições são limitadas, eu criei um grupo no WhatsApp, tá? Para a gente ter um contato melhor. Então, lá dentro, nesse grupo do WhatsApp, se você tem interesse em adquirir o curso, garantir sua vaga, se inscreva no grupo do WhatsApp, que eu vou mandar exclusivamente nesse grupo, tá? Assim que eu lançar o curso, vai ser esse grupo, serão os selecionados para participar da minha primeira turma, tá? Então, o link está aí na descrição, tá? Se esse vídeo já passou muito tempo, se você chegou aqui e já tem muito tempo desse publicação desse vídeo, talvez eu não tenha mais esse bônus aí da mentoria, já estejamos em outras turmas, mas com certeza vai ter o link aí para você adquirir o curso, tá? Então, vamos lá. Recado dado, dei meu recado, salve essa data, dia 1º de novembro o curso está no ar, tá? E garanta sua vaga clicando no link do WhatsApp aí, tá? Então bora lá, bora para a aula de hoje. A aula é a seguinte, nós vamos criar aqui geralmente a gente tem você quer salvar um dado e as pessoas às vezes digitam, por exemplo, mundo no code. Ah, tá tudo maiúsculo aqui. Mundo no code. Veja que eu digitei aqui, ó. O M maiúsculo, U maiúsculo. E aqui abaixo, ele tá tudo minúsculo. Como é que a gente faz isso? Isso pra quê? Pra você... Às vezes você quer usar algum dado de algum cadastro, em alguma API, em algum sistema de pagamento, que você quer trazer um valor correto aqui, tudo minúsculo, né? Por exemplo, se botar aqui, sei lá, um acento no E, você não vai enviar esse dado aqui com esse acento, né? A linguagem não permite se você for colocar um... Não é que não permite, permite, vai salvar. Mas talvez para sua usabilidade posterior você quer, sei lá, colocar um dado aqui na URL. Você não vai colocar um dado com... Você vai criar um slug. Sei lá, o slug vai ser mundo no code 12. Coloquei assim, 12. Tá vendo que eu já tirei aqui um. Mundo no code 1. Vou botar assim, mundo no code 1. Ele não me traz o 1. Tá vendo? Por quê? Porque eu já restringi o 1 de não cadastrar. Então, você vai fazer um cadastro aqui. A pessoa digita dessa forma. Você só quer utilizar esse dado aqui para fazer um cadastro seu. Cadastrar o slug da aplicação de algum restaurante delivery, por exemplo. Você vai salvar o nome do restaurante delivery, botar assim, delivery do Marcos. Aí ele bota com espaço aqui, tá? Mas o slug você não quer salvar com esse espaço, você quer salvar com o sem espaço, para você colocar ali no aqui na URL slug. Se você não conhece o Slug, é uma URL amigável, tá? Então vamos lá, vamos deixar na enrolação. Vamos ver como é que a gente faz isso, substituir caracteres aqui. Vamos lá. É bem simples, tá, galera? Seguinte, eu criei aqui somente um input. E aqui é outro input. Esse aqui é onde o usuário irá digitar o conteúdo que ele quer salvar. Mas você, na sua aplicação, na hora de salvar, você não vai puxar esse dado desse input. Você vai puxar de um input que vai ficar invisível aqui, ó. Você coloca um input invisível aí. Você pode tanto fazer um input invisível, como você pode fazer o seguinte. Eu vou criar aqui. A gente vai fazer o seguinte, vai vir aqui em Data Things, criar uma nova coisa. Eu vou criar aqui um carro. E vou colocar aqui o ano... que vai estar, um ano não, deixa eu ver aqui, é marca, que vai estar naquele input digit aqui, velho, a marca, deixa eu ver aqui como é que está isso aqui, esse input, está como texto, marca está o quê? Ah, é porque essa marca ali parece que está vindo de alguma API, deixa eu tirar isso aqui. Vamos criar uma nova coisa, que vai ser uma peça, peça tem um nome, pronto, nome. Vai vir daquele input, digite aqui, velho, tá? Ele vai salvar da forma que o usuário digitar aqui. Mas você não quer isso, né? Você quer o quê? Você quer que ele dê um find a replace, tá? Find
e replace. Essa é a ação que você quer. Como é que você usa isso aqui? Você pode tanto usar um padrão regex aqui, aí já é algo mais avançado, tá? Você pode pesquisar aí por regex. Acho que é expressão regular, algo assim, regex, você pode utilizar aí. Mas para usar o find and replace, você faz o seguinte: você digita nessa caixinha aqui o que você quer substituir. Por exemplo, eu quero substituir o 1, aí você clica nessa caixinha aqui por nada, tá? Eu vou pegar o 1 e vou colocar nada. Aí eu venho aqui, find and replace, coloco aqui, dou um espaço e coloco nada também. Se eu colocar aqui também um find and replace, um A maiúsculo por um A minúsculo, eu vou colocar aqui mais um só, find and replace, um E com acento assim, vou botar assim, maiúsculo ainda, um E maiúsculo com acento por um E minúsculo. E aí você vai fazendo as suas alterações dependendo das suas habilidades aí, da sua aplicação. Então ele vai pegar o valor que tiver ali, se tiver com acento, com tudo, ele não salva com acento, não salva maiúsculo, enfim. Isso que eu fiz foi o que eu fiz aqui nesse input, foi somente para exibir aqui para vocês, tá? Você pode tanto deixar um input aqui para você pegar esse valor do input, como você já pode colocar direto aqui na ação, tá? Na criação do item. Você pode colocar direto já, tá? Não precisa se preocupar com isso. Mas, se você quiser ver antes de acontecer a ação, é só colocar aqui, ó. Se eu colocar tudo maiúsculo, ó, mundo. Ó, ele me trouxe mundo, tudo minúsculo. Porque eu já coloquei todos os find and replaces aqui, ó. Find and replace B maiúsculo por B minúsculo. U maiúsculo por U minúsculo. N maiúsculo por N minúsculo. E assim vai. Tá? Então é assim que a gente pode substituir caracteres dentro da sua aplicação aqui no Bubble. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, não esquece. Se inscreve no canal, deixa seu like, me ajuda muito, tá? Se inscreve lá no grupo do Telegram, que só lá eu entrego em primeira mão todos os vídeos que eu crio aqui no YouTube. E outra coisa, se você se interessou pelo curso, se você quer fazer o curso, dia 1º de novembro, tá? Estará disponível. Se você quer garantir sua vaga, já clica no link do grupo do WhatsApp e garanta sua vaga lá no grupo do WhatsApp. Vai ser o primeiro lugar que eu vou soltar o link para você adquirir o curso, tá? Então, muito obrigado e até a próxima.